Gente, começando mais um vídeo de Lost Odyssey. Vai cá. He doesn't know who he's fooling with, climbing on board like this. Set the pirate! Set, stop the ship! We'll take him on right here. Aye, aye, sir. Thank you.
Yeah!
parar no lugar. Nenhum vai invadir a cidade. Claro que uma ele acorda. I think I'm gonna like this. Um brinde à vitória. Para a cidade de Rumara.